Fala pessoal, hoje estamos aqui conhecendo o Parque Nacional de Itatiaia e vamos numa das cachoeiras mais conhecidas aqui no parque aqui, que é o Véu da Noiva. E claro, vamos fazer imagens aéreas para vocês e vamos mostrar alguns pontos também turísticos aqui do Parque Nacional de Itatiaia, localizado no estado do Rio de Janeiro. Simbora! Agora a gente acabamos de chegar aqui no museu do Parque Nacional de Itatiaia e a gente vai mostrar algumas imagens para vocês do museu. Vem conhecer! Então pessoal, aqui no museu temos uma bela maquete do Parque Nacional mostrando os pontos turísticos também. Ó, maquete bem feita com cada detalhe para vocês. Então pessoal, acabamos de chegar aqui na cachoeira do Lago Azul e vamos estar fazendo algumas imagens para vocês aqui, para vocês estarem conhecendo o local também. Vambora! Bem-vindo à piscina natural do Maromba, um refúgio perfeito para quem ama nadar. Com suas águas cristalinas de tom esmeralda, esse paraíso natural oferece um cenário deslumbrante ideal para um banho refrescante. Fala pessoal, chegamos na cachoeira do Véu da Noiva e vamos registrar esse momento, esse lugar lindo para vocês. Bora! Então pessoal, essa é a deslumbrante cachoeira Véu da Noiva, uma das joias do Parque Nacional de Itatiaia. Localizada a cerca de 1.200 metros de altitude, esta cachoeira impressiona com sua queda d'água de aproximadamente 40 metros de altura, formando um cenário paradisíaco em meio à Mata Atlântica.
E essa foi uma aventura incrível, mas ainda há muitas viagens e descobertas para fazermos juntos. Para não perder nenhum conteúdo, já se inscreva no canal Viagens em Descoberta, ative o sininho e deixe seu like. Nos vemos na próxima destino.